Lá no Bato, vamos ver se eu acho. Só aqui uma pra vocês, aqui é Guarulhos, viu? Aqui é Guarulhos, é Vila Galvão. Vila Galvão. E o que eu vou achar? Entendeu? Vamos ver se eu vou achar, não sei se dá pra vocês ouvir a voz aí. Se tá... Pode ou não pode, eu vou entrar.
aí. Fazendo baderagem.